We'll be right back.
mas está a volta para. A etapa anterior e vai tentar perceber que os problemas são que estávamos a ter aqui na transmissão. Deixa-me ver aí no chat, no secretário, para saber se está tudo ok. Nível de som. Thank you.
Entretanto, como vocês podem ver, André Marcelino ali se surpreendeu para já colocar o seu carro ali na segunda posição. Faltam pouco menos de 4 minutos para terminar esta qualificação. Vamos ter 30 minutos aqui em Mid Ohio. Desculpem, 50 minutos. Paragem na box obrigatória. E o André Marcelino, piloto da 21 Motorsport, para já a colocar ali o seu Corvette na segunda posição, a meio segundo ali de distância do Rui Carneiro. O Rui Carneiro que fez um tempo de 1.24.030, para já quando ali a pole position. Vamos ver se aqui o Pedro Tendinha, que vem com um bom primeiro setor, consegue melhorar o seu tempo. Está ali coladíssimo também ao André Marcelino, o piloto da Redline Riders, o Pedro Tendinha, fazer um mau segundo setor e não conseguir para já aproximar-se ali do André Marcelino. E temos aqui o Tuga Kid a deixar ficar um comentário. Está tudo roubado, o Pedro devia estar em primeiro. Bem-vindo, Tuga Kid. Bem-vindo à live. Bem-vindo a mais uma transmissão aqui da Race Rumors Portugal, com o GT3 lá americana. O Marcelino está com cheats. Acho que não. O Marcelino tem feito uma boa etapa. Está fazendo um bom campeonato ali com este carro. Eu acho que tem a ver com a aquisição do volante novo. Ele desde que comprou o volante, deixou de jogar com quem bate. Tem melhorado substancialmente a prestação e está a fazer aqui muito boas etapas, a ser muito competitivo também, a ter alguns problemas em alguns campeonatos também, e lá está, Beto Belo acaba de colocar o seu Mustang ali na segunda posição, muito perto ali do Carneiro, que está aqui a tentar melhorar ainda mais o seu tempo. 1.24.030 para já o tempo da pole position, falta 1 minuto e 30 para terminar esta qualificação. Daqui a pouco vamos ter um breve intervalo e vamos ter então mais uma etapa aqui no circuito Mid Ohio deste campeonato do GT3 La-Americana, promovido aqui pela Race Rumors Portugal. O Orlando Telheiro para já está a fazer aqui o seu melhor tempo nos dois primeiros setores. No terceiro setor acaba por piorar também ele. Este terceiro setor é bastante complicado com e algumas curvas lentas muito fechadas acabam por fazer perder algum tempo. O Hugo Silva está para já na 12ª posição, tentar ali recuperar com um bom primeiro setor para já. Vamos tentar perceber se no segundo setor consegue melhorar também o seu tempo. Para já está a 5 segundos do primeiro classificado, Roberto Artura 9 segundos do Rui Carneiro também, uma diferença bastante substancial. Vamos tentar ver aqui o Hugo Silva para já a melhorar também o segundo setor. O terceiro setor, vamos acompanhar aqui com esta curva fechadíssima aqui para o Hugo, entrar aqui para a reta da meta. Vamos ver se consegue melhorar aqui o seu tempo, o Silva. E não, acaba por melhorar ligeiramente, mas manter-se na mesma na 12ª posição. Vai terminar então a qualificação. Vamos fazer um breve intervalo e voltamos daqui a pouco para então mais uma etapa aqui do GT3 La-Americana. We'll be right back.
tudo pronto para o arranque desta terceira etapa, então, do Mid-Ohio, GT3 lá americana, arranca com os pilotos, Rui Carneiro ali seguido muito perto do Vettel, ali a fazer até um lado a lado, quase com o Vettel. Muito bem os pilotos aqui a ordenarem-se para já sem grandes acidentes, ali os mecs a voarem completamente ali, o piloto Jacinto Patrício a tocar nos mecs lá atrás, a levantar poeira, que acompanha para já André Araújo, o piloto da Redline Riders, que vai seguindo muito perto ali o Vettel, Pedro Tendinho, os três pilotos do Algarve a seguir o líder ali, o Rui Carneiro, o piloto da Team Reação de Obreiras, para já vai mantendo a primeira posição, seguido ali de muito perto do Vettel, o André Araújo e o Pedro Tendinha, os três pilotos da Redline Riders aqui fazerem o comboinho de perseguição dos pilotos algarvios ali ao Rui Carneiro. André Marcelino acaba por ter um mau arranque, cai para a quinta posição. O Carlos Silva segue para já na sexta, na sétima estamos a acompanhar então o Rookie aqui, Marco Fernandes. Oitava posição, o Nuno Antunes, a mais recente aquisição de 21 em Motorsport. Nuno Antunes para já na oitava posição. O Orlando Telheiro, da 21, segue na nona posição. Em décimo vem José de Patrício, 11º o Silva, 12º o Carlos Barros, 13º vem o Roberto Arturi, o Bruno Tapadas acaba por conseguir entrar no servidor e para já na 14ª posição vem fechar aqui esta grelha de GT3 lá americano, este campeonato promovido aqui pela Race Comas Portugal, carros exclusivamente americanos, em pistas exclusivamente americanas, esta etapa em Mid-Ohio, é a terceira etapa deste campeonato. Recordamos que o campeonato começou com o circuito de Indianápolis, a segunda etapa foi há 15 dias, foi no dia 3 de maio, com o circuito de Sonoma. Foi a segunda etapa deste campeonato, hoje é a terceira e a próxima prova irá realizar-se no dia 7 de junho em Road America, uma novidade aqui também nos campeonatos da Race Comas Portugal, o circuito de Road America no dia 7 de junho será a quarta etapa, a quinta etapa será no dia 21 de junho em Laguna Seca e o fim deste campeonato será uma pista ainda a definir no dia 12 de julho, última etapa, sexta e última etapa deste campeonato de GT3 Lamericana. Para já, André Araújo vai seguindo ali o Pedro Tendinha, o Beto Belo continua o trio de carros algarvios aqui a seguirem ali o Rui Carneiro, André Marcelino para já na quinta posição, era o que estávamos a ver agora, o piloto que está mais perto de se aproximar ali do André Araújo. O Beto Belo também não descola ali do Rui Carneiro. Bem-vindo Tomás PT, que vamos ter mais uma subscrição, bem-vindo à live, bem-vindo também a esta transmissão do GT3 Lamaricana, campeonato promovido aqui pela Race Comas Portugal. Estamos a acompanhar a terceira etapa deste campeonato de GT3, exclusivamente com carros americanos, e acabamos ali de ver Beto Belo a levar um toque ali do Rui Carneiro, acaba por ficar parado, o Rui acaba por travar mais tarde e estragar ali um bocado a corrida ao Beto Belo. Acabam por ficar os dois com a corrida estragada depois deste falhanço na travagem ali do Rui. O Beto Belo muito bem ali a ultrapassar, o Rui acaba por perder o ponto de travagem, acaba por dar ali um toque no Beto Belo e acabar por ficarem os dois prejudicados. Quem assume com isto a primeira posição é, temos aqui o fã do Pedro Tendinha, o Tomás PT parece-me fã aqui do Pedro Tendinha, o Pedro Tendinha assume então a primeira posição, seguido muito perto ali do seu companheiro de equipa da Redline Riders, o André Araújo. Estamos a ver agora, seguem aqui os dois para já na primeira e na segunda posição, beneficia também o André Marcelino, que sobe também um lugar ao pódio. A quarta posição para já o Carlos Silva, em quinto está o Carlos Fernandes, em sexto lugar está o Orlando Teixeira, estamos a ver neste momento ali a perseguir o rookie Marco Fernandes, que vai fechando aqui a porta ao Orlando, que vai tentando sair aqui em velocidade, mas como vocês estão a ver, o carro do Marco Fernandes está muito mais rápido
na saída da curva, o Orlando não tem andamento, será, eventualmente terá mais gasolina no carro e acaba por não conseguir ter andamento ali à saída da curva. O Orlando, em termos de classificação geral, está na segunda posição. Pode beneficiar aqui hoje deste pequeno deslize que o Rui Corneiro teve ali há pouco. O Orlando Figueira está com 40 pontos, está a 14 pontos do Rui Corneiro, mas com aquele toque que o Rui deu com o Beto Bell, claro, por cair, quer o Beto Bell, quer o Rui Corneiro, várias posições. O Rui caiu para a 8ª posição neste momento. Certamente irá beneficiar aqui o Orlando Figueira, que acaba por ultrapassar ali o Marco Fernandes, sobe então à 5ª posição, mais alguns pontos para o Orlando, que sobe aqui mais um lugar, acompanhar aqui outra vez, voltamos aos três primeiros, André Araújo, aliás Pedro Tendinha na primeira posição, André Araújo na segunda, André Marcelino, piloto da 21 Motorsport na terceira posição. Vamos acompanhando aqui também o Nuno Antunes, que vai pressionar aqui o Marco Fernandes, vai com tudo ali, mas fecha muito bem a porta, defende muito bem o Marco Fernandes e a defender ali a 6ª posição com unhas e dentes o rookie, o Marco Fernandes, o piloto da Madeira, aqui a defender a posição, atacado ali pelo Nuno Antunes, que vai tentando subindo posições e não deixando que o Orlando Telheiro vá ganhando distância. E voltando aos três cá da frente, André Araújo continua na perseguição ao líder de Pedro Tendinha. Pedro Tendinha que acabou por perder algumas posições nas etapas anteriores, depois de alguns erros em etapas anteriores, aqui em alguns lugares. Neste momento o Pedro Tendinha está na 6ª posição na classificação geral deste campeonato e a tentar subir posições. Voltamos aqui ao Beto Bell. O Beto Bell que caiu ali para a décima posição, vai aqui pressionando o Carlos Barros, acaba por ultrapassar aqui muito facilmente o Beto Bell. Pedro Reis, aqui o Tomás PT, certamente um fã ali do Pedro Tendinha. Perdeu o quê? Está tudo controlado? Acredito que sim, o Pedro Tendinha tem feito muito boas corridas, já na etapa anterior, já na temporada anterior aqui da Race de Portugal, o Pedro Tendinha mostrou que tem muito bom andamento ali também com André Araújo, com o Beto Bell, os pilotos do Algarve aqui, mostrar que tem muito andamento, muito bom andamento, e a mostrar também que estão à altura aqui de todos os pilotos aqui da Race de Portugal. O Ricardo Neiro vai subindo aqui mais um lugar, depois ali daquele deslize do Nuno Antunes. O Nuno acaba por ter ali uma saída de pista e aproveita Rui Carneiro para subir à 7ª posição. Lá na frente tudo igual, Pedro Tendinha na primeira posição, André Araújo na segunda e o André Marcelino vai perdendo aqui já alguma distância, 2 segundos separam já estes dois pilotos da frente, isto quando faltam 40 minutos ainda de prova, vamos ter ainda uma paragem na box obrigatória. E Carlos Silva sobe ali ao 4º lugar. Carlos Silva está cá, cá está ele, no 4º lugar, vai ali à frente. Marco Fernandes, o rookie, na 6ª posição. Da geral, recordamos que este campeonato é dividido em duas categorias, categoria Pro e categoria Rookies. Apesar de terem a mesma hora, a classificação é distinta e dividida em duas classes. Portanto, o Marco Fernandes, neste momento, apesar de estar na 6ª posição, é o primeiro dos rookies. Portanto, em termos de pontuação, contabiliza para o campeonato de rookies e não para o campeonato. Na próxima semana, voltamos a ter mais uma etapa do Porsche GT3 Cup. Cada dia uma hora, que se realiza uma vez por mês, última quinta-feira do mês, será então mais uma etapa deste Porsche GT3 Cup,
campeonato aqui também promovido pela Race Sport Portugal. Em termos de classificação, o campeonato da Porsche GT3 Cup tem em primeiro lugar o Orlando Pérez com 91 pontos, em segundo lugar está o Bruno Tapadas, em terceiro está o Tiago Mendes, que apesar de não ter participado na última etapa, na ronda número 4 em Macau, acaba por para já manter a terceira posição, seguido ali de muito perto do André Marcelino. O André Marcelino está com 54 pontos, apenas a 7 pontos, está a 13 pontos de distância do Tiago Mendes, da terceira posição, para subir eventualmente aqui mais um lugar no pódio. Beto Belo vai pressionando aqui o Nantunes, vai por dentro, vai conseguir ali ultrapassar. O Nuno Antunes acaba por facilitar também ali um pouco. Beto Belo coloca-se numa posição mais favorável agora aqui para a travagem e cá está, acaba aqui por ultrapassar o Nuno Antunes. Nuno Antunes que não quer desistir e acaba por pressionar aqui o Beto Belo e acaba por recuperar novamente a posição após sair ali daquela curva. Muito bem, o Beto Belo claro que não vai desistir, vai atrás do Nuno, tendo acompanhar aqui a luta entre estes dois pilotos. Beto Belo certamente estará com um andamento muito mais forte que o Nuno Antunes, mas ainda faltam quase 40 minutos de prova, ainda temos muita prova pela frente. O Beto Belo vai tentando recuperar posições. Recordemos que o Beto estava lá na frente depois de ter conseguido ultrapassar o Rui Carneiro, acabou por cair várias posições. Vai fazendo aqui tendo todos os cuidados para não bater ali no Nuno Antunes, que está com um andamento mais lento, como vocês podem ver. Vou estudar aqui também a altura ideal para conseguir ultrapassar o Nuno Antunes. Será que eventualmente será agora para a travagem para a T2? Vamos verificar aqui. Já o Nuno Antunes fecha ali muito bem, um Beto Belo não esboça qualquer tipo de ataque. Vamos ver se nesta travagem para a próxima curva, que é um bom ponto também de ultrapassagem, se eventualmente o Beto Belo vai conseguir ultrapassar. Segue lá colado na traseira de Nuno Antunes. Vamos ver na travagem aqui para esta curva e vai por dentro o Beto Belo. Será que vai conseguir travar? Não, fecha novamente o Nuno Antunes. Muito boa disputa entre estes dois pilotos ali com os Mustang, dois Ford Mustang. Lá na frente está o Pedro Tendinha também na primeira posição, com mais um Ford Mustang. Acompanhar aqui o Beto Belo ali, encostadíssimo ali ao Nuno Antunes, tentando não perder o controle do carro. Nuno Antunes aguenta já muito bem a pressão. Beto Belo coloca o carro agora por fora, vai encostando aqui à traseira do Nuno Antunes e vamos ver agora na travagem aqui para entrada ali da reta da meta, o que é que isto vai dar? O Nuno vai por dentro, o Beto continua para já sem a oportunidade de conseguir ultrapassar ali o Nuno Antunes. Muito boa disputa entre estes dois pilotos e com muitas dificuldades aqui o Beto Belo para já em ultrapassar ali o Nuno Antunes. O Marco Fernandes vai sendo pressionado aqui pelo Rui Carneiro. O Rui Carneiro vai numa posição mais favorável ali à entrada para... E consegue ultrapassar. Rui Carneiro sobe mais uma posição, sobe à sexta posição, depois de passar ali o Hulk e Marco Fernandes. Muito boa ultrapassagem ali por parte do Rui Carneiro. O Beto Belo continua ali na disputa com o Nuno Antunes. Acaba ele novamente mais uma volta, vai para a travagem, mas acaba por não esboçar qualquer tipo de ataque. Bruno Tapadas está aqui também coladíssimo no seu companheiro de equipa, o Silva. Estão os dois muito perto também. Vamos acompanhando aqui várias lutas. Continua ali também o Beto Belo. Vamos ver se vai ultrapassar o anel. Para já, o Beto Belo vai mantendo a ligação atrás do Nuno, que está com um andamento também muito forte. O Marco Fernandes vai tentando não descolar e aproveitando também o andamento do Carneiro. 35 minutos para o final desta etapa. Vamos ter ainda pit stop obrigatório, que certamente irá fazer aqui rodar e haver algumas alterações na classificação. Vamos ver qual será. O Bruno Tapadas acaba por ter aqui um deslize e acaba por ficar ali virado ao contrário.
E, entretanto, o Battle Club conseguir ultrapassar ali o Nantes. Eventualmente terá acontecido ali alguma coisa, o Nantes terá tido alguma saída de pista. E o Vettel sobe uma posição, sobe ao oitavo lugar. E está a pouco mais de 4 segundos ali do Marco Nantes. O Orlando Pereira está neste momento encostado aqui ao Carlos Silva, vai metendo o seu carro por dentro. O Carlos Silva acaba por largar um bocadinho a trajetória, mas depende muito bem aqui na travagem para novamente alargar. O Orlando está encostadíssimo aqui na traseira do Carlos Silva, que vai defendendo com tudo, vai defendendo com tudo aquilo que pode. Vamos acompanhando aqui a disputa entre o Orlando Pereira e o Carlos Silva. Para já a única disputa em aceso, em aberto, e disputa pela quarta posição. Ali logo atrás o carro vermelho, como vocês podem ver, vem já o Rui Carneiro, que está a beneficiar aqui de segundos preciosíssimos, cada vez mais perto aqui do quinto lugar. O Orlando Lheira, a seguir vem o Marco Fernandes na sétima posição, o Beto Belo vem lá atrás, podem ver o Mustang amarelo. Beto Belo para já na oitava posição, em nono está o Nuno Antunes, em décimo está o Jacinto Patrício, décimo primeiro o Carlos Barros, décimo segundo o Silva, o décimo terceiro é o Roberto Arturi, depois daquela saída de pista ali do Bruno Tapado, é ocupar a 14ª posição. Isto quando faltam 33 minutos para terminar esta etapa, ainda falta o pit stop obrigatório, para a gente que irá acontecer daqui a pouco, o pit stop irá abrir daqui a pouco. Continuamos aqui a acompanhar a luta do Orlando Lheiro. O Orlando ali a sair, a pisar ali a corretora, a sair aqui fora de pista, aproveita o Rui Carneiro, stop mais uma posição. Será que o Marco Fernandes vai conseguir ali ultrapassar o Orlando também? O Orlando abre posição ali para o Marco Fernandes e deixa ultrapassar também. O Marco Fernandes cai, o Orlando Lheiro para a 7ª posição. Quem beneficia com isto é o Rui Carneiro, que, portanto, sobe mais umas posições, sobe ao 5º lugar. O André Araújo continua lá na frente do Pedro Tendinha, que vocês podem ver. O André Marcelino vai ficando para trás, 4 segundos já de distância do 2º lugar. Provavelmente também com muito mais combustível, não sei que, qual será a tática que a 21 é Motorsport está a usar para esta terceira etapa do GT3 Lamericano. O Orlandeiro, que há pouco deixou passar ali o Marco Fernandes, vai já tentando recuperar a posição, e eventualmente o Beto Belo penso que terá tido alguma saída de pista, porque o Beto Belo já estava no 7º lugar ou no 8º e caiu para 10º lugar. Eventualmente o Beto Belo terá tido algum tipo de saída de pista ou algum problema e acabou por perder aqui várias posições. Marco Fernandes, estávamos aqui a falar há pouco, acabou por perder aqui a posição para o Orlando Pereira. Marco Fernandes para já na 7ª posição. Boa noite, Luís Souza, bem-vindo à live, bem-vindo a mais uma transmissão aqui da Race Rumors Portugal GT3 Lamaricana. Boa corrida para todos, muito obrigado, Luís Souza, bem-vindo à live, boa noite para ti também, um grande abraço. Marco Fernandes, como estava a dizer, por ceder posição, e vamos ter aqui um ataque do André Araújo ao primeiro lugar. Para já o André está mais próximo ali do Pedro Tendinha, estão os dois com um andamento muito próximo. O Pedro Tendinha continua com o melhor tempo, para já com volta mais rápida, com 1:24.993. O André Araújo para já está com o seu melhor tempo num 1:25.239, portanto, muito pouca a diferença entre estes dois pilotos. Agora aqui o André Araújo acaba por cometer ali um erro, acaba por perder aqui algum tempo para o Pedro Tendinha, que continua a segurar a primeira posição. Grande abraço para ti, Luís Souza, muito obrigado. Beto Belo aproveita para fazer a paragem na box. Bruno Tapadas desistiu, exatamente, Bruno Tapadas acaba por desistir. Se eventualmente terá tido algum problema com o seu carro, acaba por perder
a oportunidade de conseguir recuperar alguns pontos. Beto Belo está aqui já a substituir pneus. Substitui só, como vocês podem ver, os pneus de trás do seu carro, certamente a colocar algum combustível também. Isto quando faltam 29 minutos ou pouco menos de 30 minutos para terminar esta etapa. E substitui então pneus traseiros o Beto Belo e certamente a pressionar ali algum combustível. Para já o único a realizar a paragem na box, pelo menos que eu tenha visto. Beto Belo cai então para a 13ª posição, vai ser aqui dobrado por alguns pilotos. Temos aqui o Bruno Tapadas a dar a indicação que teve problema com o volante, e não deve ser o único. Há aí muita gente a ter problemas com o volante, inclusive eu, nesta última atualização que houve com o Windows 10, há muita gente a ter problemas com feedback, com force feedback e problemas de configuração de dispositivos, volante, joystick, tudo bem. E pouquito a pouquito, Rui Carneiro, piloto da Team Racing Labaredas, vai subindo posições, está já encostadíssimo ali ao Carlos Silva. Vamos acompanhar aqui o piloto da Team Racing Labaredas a pressionar aqui já o piloto Carlos Silva, piloto Penafiel. Vai ali fazendo tudo por tudo para manter o seu carro na frente. Luís Sousa, por isso é que eu continuo com o Windows 7, faz isto muito bem. Eu continuei com o Windows 7 durante muito tempo, e só coloquei mesmo o Windows 10 porque esta máquina que eu tenho é nova e tive mesmo que colocar o Windows 10. O Windows 7 para mim, em termos de sistema operativo, é o sistema operativo mais estável. Não desgosto do Windows 10, mas infelizmente o Windows 10 tem estes pequenos problemas. Já não é a primeira vez que temos problemas com atualizações do Windows 10. O Rui Carneiro vai pressionando aqui o Carlos Silva. Vamos acompanhando aqui. Também em disputa está o André Araújo com o Pedro. Com o Pedro Tendinha, vamos já saltar para lá. Cá está. O André Araújo vai tentando ali aproximar-se, os dois companheiros de equipa, os dois algarvios, para já na primeira e na segunda posição. O André Marcelino vai perdendo terreno, está já a 6 segundos de diferença do André Araújo. Lá vem ele lá atrás. E voltamos aqui à disputa entre o Rui Carneiro e o Carlos Silva. O Carlos vai fazendo tudo por tudo para defender a posição, defender aqui o acesso ao quarto lugar. Ainda não chega para ganhar pontos. O Telheiro está na 6ª posição, o Rui Carneiro está na 5ª. Era importante que o Rui Carneiro ficasse à frente para manter a posição no campeonato. Vamos ver o que é que isto vai trazer em termos de pontuação. Recordo que para já o Rui está na 1ª posição. Vai defendendo ali muito bem, e como vocês podem ver, o Carlos Silva voltamos cá à frente ao André Araújo, que vai tentando ali tudo por tudo para se encostar ao Pedro Tendinha. E já agora aproveito, Rally Portugal começou hoje. Deixem ficar aí nos comentários quem é que eventualmente irá acompanhar de perto o Rally Portugal. Começou hoje então este Rally de Portugal de 2018. Para já o Tanak venceu em Lousada, conquista a liderança. É tudo muito cedo, mas para já Tanaka conquistar para já a 1ª posição em Lousada.
Luís Sousa, cheguei agora das Panora. Então, conta-nos tudo, diz-nos o que é que tu viste, o que é que andava por lá. Nós não podemos sair daqui, não é? Temos que fazer transmissão. Só máquinas, é verdade. Tive a oportunidade de ver aí alguns vídeos e partilhar também alguns vídeos no nosso Discord. O André Araújo vai encostando ali no Pentaninha, vai forçando o Pedro a tentar eventualmente que ele cometa algum erro. O Marcelino cada vez mais distante, para já na terceira posição ainda, mas começam agora ali o Tendinha entra para a boxe. O Tendinha entra para a boxe, vai fazer a sua paragem obrigatória, eventualmente trocar de pneus e abastecer o carro também. Para já certamente irá cair várias posições. Começa então a dança aqui das paragens na box. Petania, que vocês podem ver para já na box. Jacinto Patrício também acabou por realizar a sua paragem e o Silva acabam por parar também. Para já o Silva arranca agora. Já está, Petaninha troca só os pneus traseiros, a abastecer também o seu carro. Pilotos da Redline Riders que tiveram também algumas dificuldades nas paragens da box nas etapas anteriores, nesta etapa não têm problemas. Pedro Tendinha para já sem problemas. Entra também o Carlos Barros para fazer paragem na box e Luís Sousa, fiquei maluco com toda a logística do rally. É verdade, a logística do rally é brutal. Tudo o que envolve esta máquina brutal do Rally Portugal, tudo o que existe para além daquilo que é visível, para que tudo corra na perfeição, é simplesmente brutal. Caminhões e caminhões de equipamento, é uma coisa doida. Carlos Barros, que nós vimos fazer a paragem na box neste momento. Lá na frente ficou o André Araújo, que eventualmente irá fazer a sua paragem na box a seguir. Para já o Pedro Tendinha já saiu da box, portanto entram os mecânicos ali da Redline Riders em ação a arrumar ali a box para poder receber então aqui o André Araújo, piloto da Redline Riders, que certamente irá entrar para a box. Neste momento está lá André Marcelino e o Rui Carneiro, o piloto da 21 em Motorsport está aqui, o Rui Carneiro está ali atrás, os dois pilotos a fazerem paragem a 22 minutos do final. Vamos ver quem é que consegue fazer paragem mais rápido e poderá haver aqui alteração nas posições. O Telheiro ficou muito para trás, para já o Telheiro está na sexta posição. Arranca o André Marcelino à frente do Rui Carneiro. André conseguiu recuperar aqui alguns segundos. Vamos ver se o Rui Carneiro arranca agora, consegue ficar ali. Não, cai para trás do Telheiro. O Telheiro ainda tem. O Telheiro já foi à boxe. Não. Como é que o Telheiro foi à boxe? Não reparei. Não reparei de facto se o Orlando Telheiro foi à boxe. Neste momento está lá o Carlos Silva, o Carlos estava na terceira posição. Neste momento está em oitavo lugar. Isto vai dar aqui uma confusão brutal a nível de contas para quem está aqui, para quem está aqui a orientar uma transmissão. Vai dar aqui uma confusão muito gira, porque há malta que agora fica aqui com uma volta de avanço. Betwell vem ali tentando recuperar uma posição e ultrapassa aqui o Carlos Barros. Vai ali por dentro, ganha ali uma posição, sobe então o Betwell à décima posição, ultrapassando ali o Carlos Barros. Lá na frente ficou, não sei se vocês reparam, o André Araújo, e o André penso que ainda não foi à boxe. O André penso que ainda não foi à boxe, já está um minuto do André Marcelino. Está ele, André Marcelino salva a segunda posição, mas o André Araújo ainda não foi à boxe. Eu penso que o André Araújo irá entrar agora para a boxe. Cá vem ele, devagarinho,
ainda vai dar mais uma volta, continua certamente com o carro mais rápido. Afinal o Marcelino está com o carro mais rápido, a fazer um tempo, o seu melhor tempo 1:25.186, melhor que o tempo do André Araújo. O André Araújo vai tentar aqui ultrapassar, penso que é o Silva, piloto mais atrasado ali, eventualmente o Silva ou o Marco Fernandes, que tem a pintura do carro igual, mas vai pressionando ali. O Beto Belo também subiu à nona posição, o Jacinto Patrício vem aqui na oitava. Vamos acompanhando aqui, o Rui Carneiro vai tentar pressionar aqui, o Orlando Telheiro vem aqui, os dois encontramos aqui uma disputa pela quarta posição. Vocês se recordam há pouco, a distância era maior, mas o Rui Carneiro aqui já completamente encostado ao Orlando Telheiro. O Carlos Silva foi à boxe, será que o Carlos Silva desistiu? Não, o Carlos Silva eventualmente está com problemas na paragem da boxe, está com problemas na paragem da boxe e certamente não estará a conseguir fazer a sua paragem. Portanto, temos aqui uma distância do Roberto Artur. Carlos Silva parou agora na boxe. Rui Carneiro e o Orlando foi às couves. O Orlando a sair ali muito mal da reta da meta, pois já deve estar sem pneus. Não sei se terá sem pneus ou se são os pneus frios. Eventualmente o Orlando foi à boxe, os pneus ainda não estão na temperatura ideal, e acaba por perder ali a posição para o Rui Carneiro depois da saída da T1 completamente em slide, e a sair com o carro para o outro lado, acaba por perder a posição para o Rui Carneiro, que sobe então. O Rui sobe à quarta posição, o Silva para já na 11ª, o Carlos Silva ficou na boca. Tem que agora, não, o Carlos Silva com problemas na paragem na box, não sei se eventualmente será falta de programação das teclas, que não será normal estar assim parado tanto tempo na box. O Silva para já na 11ª posição, vai encostando aqui no Carlos Barros, e penso que não, Carlos Silva não desistiu ainda, sai então agora da box, mas perdeu muitas posições. O Carlos Silva estava numa posição muito boa, estava na terceira, na quarta posição, e com esta alteração aqui nas paragens da box acaba por cair aqui bastantes lugares, cai para 12º lugar. Acompanhar aqui o Hugo Silva então para já na 11ª posição, a tentar ali pressionar o Carlos Barros. O Carlos que vai dependendo com aquilo que pode, o Hugo vai colocando ali o carro por dentro, mas falhar a travagem ali, quase a colocar em risco os dois lugares do Jacinto Patrício, ultrapassado aqui pelo Beto Belo, com uma boa ultrapassagem ali na reta da meta. Continua ali a luta com o Hugo Silva e o Carlos Barros. Quando faltam 16 minutos para terminar então esta terceira etapa do GT3 La Americana, aqui promovido pela Race Comas Portugal, a terceira etapa deste campeonato exclusivamente com carros americanos e, e em pistas americanas. A próxima etapa, eu já referi, será em junho, 7 de junho, GT3 La Americana, vai visitar então Road America, mais uma pista americana. E a quinta etapa será Road America, a sexta etapa será dia 12 de julho, ainda no circuito a definir, já será comunicado posteriormente. Lá na frente, e temos lá na frente André Araújo, cá está André, vai agora então à boxe fazer a sua paragem obrigatória, e vamos ver então agora o que é que isto vai dar em termos de alterações. Recordo, Pedro Tendinha para já está na terceira posição, 4 segundos, quase 5 segundos de distância para o André Marcelino, o piloto da 21 Motorsport.
vai ser aqui muito perto do André Araújo, cá vem o André Marcelino. Vamos ver como é que isto sai, se o Marcelino sai à frente do André Araújo, se sai André Araújo na frente, vamos ver. André Marcelino vai entrar aqui para a última curva, entra para a reta da meta, o André Araújo ainda continua. André Araújo ainda continua lá na box e assume então a primeira posição aqui para o piloto da 21 Motorsport. Isto quando faltam 14 minutos e 30 segundos para terminar esta etapa, o André Marcelino sobe então ao primeiro lugar ali, seguido do Pedro Tendinha para já no segundo lugar, Rui Carneiro sobe à terceira posição e o André Araújo cai então aqui para o quarto lugar, aqui a paragem nas boxes de facto fazer alterações aqui no, na classificação, fazer aqui uma troca, André Marcelino a fazer muito boa gestão e esperemos que eventualmente tem feito aqui uma boa gestão do consumo de combustível. Faltam 14 minutos para terminar esta terceira etapa deste GT3 da Americana e André Marcelino subiu então ao primeiro lugar, seguido ali do Pedro Tendinha, Rui Carneiro na terceira posição e o André Araújo na quarta. O Orlanteiro, piloto da 21, está no quinto lugar. Não, pode ser aqui algum imprevisto. Pedro Tendinha, cá está. Pedro Tendinha fazer ali, ter um deslize e acaba por sair de pista, cai para a quarta posição, é ultrapassado ali pelo Rui Carneiro e pelo seu companheiro de equipa, o André Araújo. A ver então aqui alterações, o Orlando para já está no quinto lugar, como estava a dizer, na sexta posição está o Marco Fernandes, sétimo lugar para o Nuno Antunes, oitavo para o Beto Bell, o nona posição para o José Patrício, décima posição está aqui o Carlos Barros e o Silva continua coladíssimo aqui na traseira do carro. Aqui os dois numa excelente disputa pela décima posição. De fora para já ficou o Carlos Silva, o Roberto Artur e o Bruno Tapadas, que eventualmente terão tido problemas. O Carlos Silva penso que terá tido problemas na boxe, na paragem da boxe. Vamos ver se o Carlos estará por aí para poder dar a indicação do que é que aconteceu. O Carlos está aqui no Discord, vamos ver se ele consegue deixar ficar aqui uma mensagem no chat com o que é que aconteceu. Entretanto, aqui no nosso Discord temos milhares de fotografias aqui pelo Luís Sousa, que andou literalmente a fazer a reportagem fotográfica aqui e está a partilhar connosco no nosso Discord. Com os fantásticos carros aqui do Rally Portugal, que eu espero ter a oportunidade de encontrar este fim de semana aqui pelas terras de Vave, Amarante, muito boas zonas para fotografar. Vamos acompanhando aqui o Hugo Silva lá na frente, vamos ver como é que estão as coisas. Voltamos aqui à nossa corrida, Hugo Silva, para já a única disputa que está em aberto, é mesmo aqui pela décima posição. Silva, entretanto, acabou por perder aqui algum tempo para o Carlos Vá. E o Pedro Tendinha melhorou o tempo. Não, ia dizer que é o melhor tempo da geral, mas não. O tempo mais rápido para já é para o Rui Carneiro, 1:24.628. É o melhor tempo da prova, mas o Pedro Tendinha que está ali muito instável, com mais uma saída ali de pista, processar o andamento, mas a cometer ali alguns erros que estão a custar-lhe posições. O Pedro Tendinha está neste momento na quarta posição, depois de ter cometido ali também algum erro, a ser ultrapassado também nas paragens na boxe, eventualmente terá demorado mais algum tempo. Falta 10 minutos, quase pouco mais de 10 minutos para terminar esta terceira etapa aqui em Mid Ohio. Acompanhar aqui a disputa pela décima posição entre o Silva e Carlos Barros, com muito bom andamento também destes dois pilotos. O Silva vai metendo ali o seu Corvette por dentro, mas acaba por dar ali um toque no Carlos Barros e acaba por ficar virado ao contrário. Infelizmente ali para o Hugo alguma infelicidade a dar ali um pequeno toque no traseiro do Carlos Barros e acaba por perder a frente ali do seu
do seu Corvette, de perder ali tempo preciosíssimo para o Carlos, acompanhando ali o Pedro Tendinha. Então, onde é que está o Tuga Kid? Tuga Kid, bora lá dar força aqui ao Pedro Tendinha, ver se ele recupera aqui posições e se entra ali para o pódio. Está a 2 segundos ali do André Araújo, seu companheiro de equipe. 2 segundos separam Pedro Tendinha da terceira posição ali do pódio, terceiro lugar do pódio. Nuno Antunes, o piloto da 21 em Motorsport, já na sétima posição. Vamos acompanhando aqui a disputa entre Pedro Tendinha e seu companheiro de equipa, André Araújo. Saltamos entretanto aqui para o Nuno Antunes, que vai aproximando-se do Marco Fernandes. 1 segundo de distância entre Nuno Antunes e o Marco Fernandes. Muito perto ali dos dois pilotos. E o Nuno Antunes a recuperar tempo brutalmente mesmo. Carlos Barros também, depois daquele toque ali com o Silva, acaba por se aproximar também bastante do Jacinto Patrício, piloto da 21 em Motorsport, para já perder algum tempo. Marcelino está lá na frente, faltam 7 minutos para terminar, pouco mais de 7 minutos para terminar então esta etapa, e o Rui Carneiro aproxima-se vertiginosamente do André Marcelino. Cá está ele. Diferença entre Rui Carneiro e André Marcelino a 7 minutos do fim desta etapa. São 5 segundos, 5 segundos e meio. Vocês podem ver, vamos tentar perceber se o Rui Carneiro vai conseguir roubar ali o primeiro lugar do André Marcelino. O Rui ir com tudo ali, fazer deslizar já aqui o seu Corvette. Foram tapadas aqui dar indicação que vai dar luta ao fim, acredito que sim. O Marcelino não parece que vá querer perder esta primeira posição que tanto lhe custou a ganhar. Será literalmente tirar o pãozinho da boca do piloto da 21 em Motorsport, se o Rui Carneiro conseguir ultrapassá-lo lá nas últimas curvas. Vamos ver o que é que isto vai dar nesta terceira etapa aqui do GT3 lá americano. Carlos Barros vai se aproximando aqui também do Jacinto Patrício, vai defendendo ali o piloto da 21. Vamos ver se o Carlos vai ultrapassar também. E o Tomás PT, o Tindinho, ainda ganha. Acredito que eventualmente possa ganhar. Vamos ver se o André Marcelino, o Rui Carneiro e o André Araújo tiverem algum problema. Acabarem por desistir, o Pedro Tendinha é capaz de conseguir ganhar. O carro aqui do Orlando Telheiro já está aqui um bocado para o danificado, já falta ali uma luzinha. E finalmente aparece aqui o Carlos Silva. Infelizmente tive problemas com a paragem, o Racing alterou o funcionamento da paragem e agora a configuração são autoconfirmadas, não me lembrei disso e retirei sempre o combustível. Pois, Carlos.
paragens na boxe, tinha que ter treinado antes. E vi logo quando vi fazer paragens consecutivas ali para trás e para a frente, vi logo que tinhas tido problemas na paragem. O Carlos Barros, entretanto, estávamos ali a ver, falhou ali a travagem, quase que mandava o Jacinto Patrício para fora da pista. Felizmente não aconteceu nada. Falta de treino, Carlos Silva. É verdade, mas a treinagem da T-Sport, pois olha. Falarem da T-Sport. Foi pena, estavas a andar bem. Tu não estavas a andar bem, estavas a andar muito bem. Aliás, estávamos surpreendidos com... surpreendidos pela positiva, com a tua quarta posição logo no início. Epá, infelizmente tiveste aquele azar, mas pronto, epá, é treinar e continuar a lutar porque os resultados apareçam. Falar em resultados, dia 27 de maio vai haver o segundo Iberian Clash, luta entre portugueses e espanhóis. Estão todos convidados a participar. Para participar apenas têm que deixar ficar o vosso melhor tempo com o Audi TTRS na pista de Nordschleife, a versão VLN. Deixem ficar o vosso tempo no Race Room, lá no leaderboard. Os 15 melhores portugueses vão correr contra os 15 melhores espanhóis na segunda etapa do Iberian Clash Portugal contra a Espanha no Race Room. Marco Fernandes vai fazendo aqui uma prestação muito boa, e está ali a encostar ali o Orlando Pinheiro às boxes, às cordas. Como está isso, Luís? Diz aqui Luís Sousa. Eu presumo que estejas a referir à luta entre o Rui Carneiro e o André Marcelino, que está a sensivelmente 4 segundos de diferença, portanto melhorou 1 segundo nos últimos 5 minutos. Ah, estás a falar relativamente ao Iberian Clash. Vão ser 2 horas. Vou ter que falar com o Adrian Rubio, que é o responsável pela escuderia, para definir isso ao certo. Ainda não está completamente fechado. Os espanhóis queriam alterar o horário da corrida de tarde para a noite, qual eu já não concordo. Relativamente ao tempo de corrida, aquilo que está definido são 144 minutos. Então, 2.4 horas ou 2 horas e 24 minutos. Alisson Flauzino, bem-vindo à live. Boa noite. Boa noite aí para o Brasil, não sei que horas são, mas devem ser 7 da tarde no Brasil, segundo as minhas contas. Vamos saltar lá para a frente para o Rui Carneiro, que ultrapassa ali o Hugo Silva, piloto atrasado, e vai com tudo. Falta 1 minuto e 28 segundos para terminar esta terceira etapa do GT3 da Americana, que vocês podem ver. Rui Carneiro está quase coladíssimo ali ao André Marcelino. Separam-nos diferença de 2 segundos e quase 3 segundos, mas vai ser muito difícil a não ser que o André Marcelino cometa algum erro nesta última volta. O Marcelino para já vai assegurando a primeira posição. Penso que será a primeira vitória do André Marcelino aqui no GT3. L'Americana, vamos ver se isso acontece. Cá está a acompanhar os últimos momentos, as últimas curvas aqui com o André Marcelino, piloto da 21 Motorsport, para já na primeira posição ali, eventualmente dobrar aqui o Carlos. Vamos ver se vai dobrar aqui o Carlos, o André Marcelino entra então. Ainda disse não, se calhar ainda vai haver mais uma volta aqui para o André Marcelino. Ainda faltam 17, 15 segundos para terminar esta etapa. O Rui Carneiro vai tentar tudo por tudo para conseguir recuperar estes 2 segundos de distância aqui do André Marcelino. Vamos ver, termina o tempo, mas
Ainda temos mais uma volta a ver o que vai dar. Dois segundos de diferença ali entre o Rui Carneiro e o 21, piloto da 21, André Marcelino. Abre ali completamente o Carlos Barros. Penso que o Carlos Barros eventualmente ficou sem gasolina, que o andamento dele de repente ficou muito mais lento. Vamos cá ver rapidamente, exatamente. Eu penso que o Carlos Barros ficou mesmo sem gasolina nas últimas curvas. Rui Carneiro, André Marcelino. 2 segundos de distância, mas penso que o Marcelino vai de facto ganhar esta etapa. Vamos ver com atenção estes últimos instantes da corrida, esta terceira etapa do GT3 Lamaricana. Entra André Marcelino nas últimas duas curvas deste GT3 Lamaricana no circuito de Mid-Ohio e ganha então o piloto da 21 Motorsport aqui, o André Marcelino, a vencer esta etapa no circuito de Mid-Ohio. Em segundo lugar, Rui Carneiro. Em terceiro, o piloto da Redline Raivas, André Araújo, na quarta posição. Fica então o Pedro Tendinha, acaba em ele a cortar a meta. Na quinta posição vai ficar o piloto da 21 Motorsport, o piloto é Orlando Pilheiro, piloto do... Cá está o Orlando aqui com o seu carro um pouco danificado, seguindo ali muito perto. Seguido de muito perto ali do Marco Mendes. Termina então esta etapa quinta, na quinta posição o Orlando Pilheiro. Na sexta posição termina então o piloto da Madeira, o Marco Mendes. Sétimo lugar para o piloto de Algarvio, o Beto Belo. Vai terminar na sétima posição. Em oitavo lugar termina Nuno Antunes. Nona posição para o Jacinto Patrício, piloto de 21 em Motorsport. E décima posição para o Hugo Silva. Acabem ele já muito devagarinho. Vai terminar então esta etapa do GT3 da Americana. Vamos fazer daqui a pouco um breve intervalo, voltamos já de seguida para a entrevista então com o vencedor desta etapa, o André Marcelino. Fiquem por aí, voltamos daqui a pouco, até já.
Já estamos então aqui com o vencedor desta terceira etapa do GT3 La Americana. Temos connosco o André Marcelino. André, estás por aí? Boa noite. Boa noite, André. Parabéns. O que é que tens a dizer desta terceira etapa? André, temos notado que tens evoluído bastante, tens tido um andamento muito mais certinho, muito mais assertivo. O que é que tens andado a fazer para melhorar claramente nestas últimas etapas, nestes últimos campeonatos? Aqui a receber a indicação que não estamos, que o som não está a passar do teu. Não sei porquê, diz que não se está a ouvir o som do André Marcelino. Vamos cá ver se conseguimos fazer aqui uma alteração. O André, podes falar agora? 1, 2, 3, som. Exatamente, agora já conseguimos ouvir. Peço desculpa pelo lapso, foi um lapso aqui da minha parte. Estamos Nossa então... Senhora! Boa noite, repetimos novamente a nossa primeira entrevista. Estamos então aqui com o André Marcelino, agora sim penso que toda a gente nos esteja a escutar. André, muitos parabéns. Obrigado. Uma vitória certamente suada. O que é que tens a dizer desta terceira etapa que terminou com a tua vitória? Foi muito complicada, foi muito suada. É uma pista muito técnica, é fácil cometer erros. Cometi poucos, mas cometi. Dou os parabéns também ao Rui Carneiro, que é um andamento espetacular dele. Foi pena o toque dele, foi pena para ele, bom para mim, porque senão o desfecho da corrida talvez fosse outro. Mais uma vez demonstramos que com as paragens nas boxes ganham-se corridas, perdem-se corridas e apimentam um bocado as coisas. E é bom, este campeonato está a correr muito bem para a 21. André, temos notado claramente uma melhoria da tua parte nas últimas corridas, nos últimos campeonatos. O que é que tu andas a fazer para demonstrar, claro, este andamento mais consistente? Pá, eu jogava de gamepad, iniciei-me no gamepad, depois com o Nuno, numa corrida que fiz em uma fan qualquer, o Nuno Macedo emprestou-me um Momo Racing, quem agradeço, meteu o bichinho do volante. Pá, e há bem pouco tempo, se nós queremos ser rápidos, tem de haver alguma evolução. Pá, comprei um G29, tenho-me habituado ao volante, uma conjugação muito boa que faço com o G29 e com o Callaway, e com os carros de tração traseira tem funcionado bem, e é pá, algum treino, e é isso, é treinar. É treinar várias vezes para várias provas. As expectativas para este campeonato, isto é a terceira prova, estamos a meio do campeonato, faltam 3 etapas. O que é que queres fazer daqui até ao final? Para manter o ritmo, é complicado chegar lá à frente, mas o segredo é a consistência, e aproveitar os erros dos outros. Muito Tem de fácil. Ser assim, porque é complicado manter um ritmo tão forte como o pessoal lá da frente tentar imprimir. Eu sei que ganhei, mas
o Rui fez a volta mais rápida da corrida. Na tua opinião, ganhaste por uma boa gestão tática da corrida? Acabamos de ver a tua subida ao primeiro lugar nas boxes. Foi por causa da gestão tática? Sim, a gestão tática faz grande parte das corridas. Não aqui, mas nas corridas no geral. Uma boa paragem nas boxes, pá, pode fazer milagres. E aconteceu, foi estudado. Eu estudei enquanto ia na corrida, e posso explicar, não tem problema nenhum. Estava a pensar parar uma, duas voltas antes dos dois primeiros que iam à minha frente. O Tendinha parou uma volta antes. E na volta que eu parei, passei a volta toda a fazer contas, a pensar qual o combustível que ia meter, porque de princípio tínhamos estipulado na 21, nós falámos, e que o combustível a abastecer era 20 litros. Opa, depois com o passar das voltas, fui fazendo contas, o crucifo foi ajudando e decidi baixar para 17. Pode estar aí... Foram esses 3 litros que fizeram a diferença? Podem ser. Podem ter sido, não sei, mas podem ter sido. Que eu entrei em pista 4 segundos à frente do Pedro Tendinho. Exatamente, era isso que estávamos a ver na altura, na transmissão, aliás, vê-se isso. E reparamos que, de facto, tu ias entrar ali, e estávamos na dúvida se irias conseguir entrar em primeiro ou em segundo, mas de facto conseguiste saltar para o primeiro lugar e, pá, mais uma vez, os meus parabéns. Parabéns também para a 21 Motorsport, que tem feito aqui corridas muito boas, muito competitivas também. Os meus parabéns também para você aqui. Tenho de deixar um grande agradecimento à 21 e aos meus companheiros de equipa, que a nível de setups e de apoio nós temos sido uma equipa bastante unida e temos funcionado muito bem agora temos funcionado muito bem os 5, e esta vitória também é para eles. Muito bem, muito bem. Os meus parabéns para vocês, para ti também. Ficamos obrigado com o hino nacional em honra da tua vitória. Um grande abraço. Obrigado, um abraço. Termina então a terceira etapa aqui da Race Fumas Portugal GT3 lá americana. Terceira etapa a terminar de uma forma fantástica. Recordo-vos que para a semana vamos ter Endurance com Porsche GT3 Cup. De hoje a 8 dias, dia 24 de maio então, mais uma etapa do Porsche GT3 Cup. A todos aqueles que estão desse lado, um grande abraço. Voltamos a ver para a semana. Switch up, look at things different, see the bigger picture. Those were the days, hard work forever pays. Now I see you in a better place. See you in a better place. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through.
knew you were standing there by my side. And now you gon' be with me for the last ride. It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. You were standing there by my side, and now you gon' be with me for the last ride.